Lembrando que mesmo que você não tenha Vontade Estelar bem upada, quer dizer, não esteja liberada a Vontade Estelar, você já pode trocar os itens dela lá no Dividir, hein? Recomendo você trocar todos os dias. Ô, oh, baniu. Ai, que triste. Baniu meu combinho. Quem que sobrou? Será que vai vir de Comandante Pandora? Tô com receio se ele vai vir de Comandante Pandora. Ele vai trocar aqui. Eu não vou usar a Saga Maligno, né? Porque ele tem Artemis, Atena aqui. Ah, vou tentar o time Dick. Não estou confiante nesse time não, mas vamos ver o que vai dar, né? Então, você já pega aqueles itens azuis lá no Dividir, que aí quando você liberar o Vontade Estelar, você já vai poder upar ela bem legalzinho, né? Ah, vamos botar a caça aqui em quem? Ele tem algum controle? Não tem controle. Ó, pelo menos aqui a ordem tá até legal pra mim. O lance é se o Wick vai ficar vivo ou não, né? Aqui no chão divino. Tá, vamos esconder ele aqui. É 72 mil, delícia. Ó, oh, o Leap chegando aí, seja bem-vindo, Leap. Obrigadão pelo follow. Vamos ver o que vai acontecer aqui comigo nessa luta. Não sei. Porque o negócio aqui tá tenso. Ó, só tem que tancar aqui o meu Wick, né? Beleza. Eita, piorando. Elimina esse chum. Explode todo mundo. Olha, ainda vou ter mais um ataque ainda, galera. Não, tinha que ir, Niken. Ah, não, me irrita, jogo. Você me irrita, jogo. Nossa, me irrita esse jogo. Só porque o combo funcionou. Milo já virou lenda. Funcionou, galera. Vamos resetar aqui? Vamos resetar, por via das dúvidas? Pronto. Deixa o menininho resetado e agora a gente finaliza. Ai, ai, viu? Essa aqui foi muito boa, viu? O Leap chegou no momento da mitagem aqui. Mesmo o Wick flopando aqui. Ó, o cano finalizando. Ó, até bugou aqui essa bosta. Ai, ai, velho. Nossa, essa luta aqui foi... Finalmente o combo funcionou, né, velho? Misericórdia. É que o cara não tinha controle também, né? Ou quando chegar o ban sextuplo. É sextuplo que fala? Eu não sei se fala sextuplo. Mas eu estou falando sextuplo. Alguém pode me corrigir se eu tiver errado. Mas quando chegar o ban sextuplo. Nossa senhora, vai ser top. Alguém já viu algum vídeo na internet mostrando o ban sextuplo? Ó, ele veio com duas proteções. Isso quebra as pernas. O Xion dele tá rápido, velho. Isso é muito bom, o Xion dele tá rápido. Cara. Talvez dê pra. Talvez funcione aqui, né? Ele não tá com controle novamente. Ó, o Júnior chegando aí. Seja bem-vindo, Júnior. Ao meu novo time de Ikki com Kanon. Eu tô gostando demais. Quer dizer, não tô gostando demais, não. Tô começando a testar agora. É Lero Lero meu isso daí, tá? Ah, se o cara viesse de Artemis aqui também, ó, acabaria com o meu time, né? Artemis, Comandante Pandora. Porque se ele anular as energias, dá pra fazer o combo, mas o Milo fica sem energia, né? A gente cruza os dedos pra Roca. Por isso que eu diminuí a velocidade do meu cano, que o meu cano fica bem sincronizado com o Ikki e tal. Só que qual é o problema aqui?
Aqui a gente já vê o nosso primeiro problema. Revive, revive. Já vai jogar, então. Lero, lero. Mas a gente tira pelo menos a vez do Shun, né? Vamos fazer isso. A gente tira o Shun, o Shun não dá imortalidade pra ninguém. Aí a gente já vai focar no... No Shun MM, o Shun MM acho que vai incomodar mais. A primeira tem que tankar aqui o cara, né? Beleza, tanquei. É, o cano aqui ele serviu como controle. Ele causou zero de dano verdadeiro, parabéns. Vamos ver, aqui a gente vai jogar com o time, sim. O Cannon vai ficar como controle e tal. Ou talvez o lance aqui, que tipo, quando pega essa situação... Cara, o Milo do cara vai me arrebentar, velho. Nossa, tô até com medo desse Milo. Tá, vamos lá, vamos eliminando o Shun ali. Tá, vamos no outro Shun. Quer dizer, a gente não precisa ir no outro Shun, porque o outro Shun ele tá meio que armador de afeto, né? O cara tá de felino. Nossa, você poderia anular uns danos aí, né? Anula mais dois danos, Milo. Cara, só o que custava ele anular dois danos? Eu precisaria aqui de alguma forma fazer esse Milo aparecer. Por eu não fazer o Milo aparecer, essa luta aqui vai flopar. Posso tentar aqui já eliminar ele. Eu vou deixar pro meu Cannon ali. É quem que ele vai atacar, velho? Eu não sei quem que ele vai atacar. Beleza. Eu acho que o Milo vai me limpar, né? Cara, olha só, velho. Eu acho que vai dar boa. Olha essa estratégia aqui minha, galera. Eu acho que eu pensei... Cara, aqui eu tirei todos os meus neurônios pra fazer essa incrível jogada. Pronto. Garanti mais uma rodada. O Milo não vai atacar. E ele não vai sofrer dano. Então, vida segue. Ó o Vitor e o Rodrigo chegando aí, ó. Boa tarde, galera. Sejam bem-vindos. É, agora virou lenda meu cano. Cara, agora eu não sei o que eu faço. Deixa eu pensar aqui. Só pra renovar o escudo aqui, né, da Artemis. Mas meu cano já ficou rápido novamente, né? Deixa eu pensar aqui. Tá, vamos pelo menos finalizar o cano aqui. Já que ele vai travar, né, no Milo, mas acho que o Milo vai me limpar dessa vez.
Nossa, virei lenda, hein? Ah, é. Agora ele vai começar a dar ataque em área. Por que ele ataque em área? Já virou pó. Aí se eu conseguisse pelo menos resetar ele, mas eu não reseto ele, né? Eu consigo só resetar aqui o Xion. E aí a gente falece aqui, né? Pô, mas essa luta foi boa. Essa luta aqui foi boa. Infelizmente não deu boa, né? Mas vida segue. Agora é esse lance. Você não é... Cara, se você não consegue tirar o Melo do esconderijo, é isso aí. 70 mil na cara.